hoje a gente vai poder ter a chance de conversar sobre alguns aspectos que são muito importantes, que dizem respeito a um momento muito particular que a gente está vivendo, que é esse período da pandemia, porque a dificuldade que a gente está vivendo nesse momento na nossa sociedade estão sendo muito graves, porque nós estamos tendo uma perda muito significativa de entes queridos. Muita gente está perdendo seus entes queridos. Nós estamos perdendo a possibilidade de termos a crença de que Deus está no comando de todas as coisas. Há muitas pessoas deprimindo, tem muita gente que está em situação bastante difícil, na medida em que a gente percebe que as pessoas oram e suas orações nem sempre são atendidas. A gente espera que essa doença melhore e ela não tem dado muitos bons sinais de melhora, embora o Omavá tenha melhorado bastante já agora, nessa parte mais desses últimos meses do ano de 2021, nós temos visto números até bem melhores para o nosso Omavá. Mas, mesmo com a melhora, ainda existem muitas pessoas que estão vivendo grandes processos de depressão. Depressão pela perda dos entes queridos, depressão pelo processo da hiperconvivência dentro de casa, que às vezes a relação está bem desgastada, depressão pela perda do emprego, que faz com que as pessoas sintam uma certa angústia por conta disso, e depressão também por conta da desconstrução da nossa rotina. Nós tínhamos um processo de rotina que não está mais sendo respeitado. Nós estamos vendo, na verdade, nas circunstâncias que a nossa sociedade está vivendo, um fenômeno bastante doloroso, no qual a gente percebe a desconstrução daquilo que a gente fazia, de ir para a orla da cidade, puxa, passear, sair. Nós não estamos conseguindo fazer isso. Isso tem mexido com a cabeça de muita gente. E por conta disso, a pandemia, ela é, no momento atual que estamos vivendo, um grande vetor que está produzindo muito sofrimento na nossa humanidade, nesses quatro aspectos diferentes que a gente estava comentando, não é? A depressão devido à perda dos entes queridos, a depressão por conta do emprego que a gente perdeu, a depressão pela hiperconvivência, e a depressão pela quebra da rotina. Esses quatro fatores têm produzido muita dor e, muitas vezes, esse processo não detona simplesmente uma depressão. Ele agrava um processo depressivo que você já tinha antes. Você, de repente, antes já possuía um processo depressivo. E agora, em virtude das circunstâncias que a gente está vivendo, aquela depressão que já era existente, agora se torna uma depressão ainda mais forte, podendo empurrar a pessoa na direção do desinteresse pela vida, porque ela já possuía de si uma fragilidade. E agora, quando se soma essa pandemia, vai acontecendo um agravamento dos processos de dor que a gente já trazia de outros momentos anteriores à pandemia. Então, o que a gente tem de leitura da doutrina espírita sobre esses dois fenômenos que a gente está observando hoje? De um lado, a pandemia, e do outro lado, os nossos processos de dor, de insatisfação, de tristeza para com a vida, as nossas várias formas de sentir que, de certa maneira, os nossos dias não estão ocorrendo como nós gostaríamos que eles fossem. E a doutrina espírita tem muita coisa para dizer para nós. O primeiro ponto que a doutrina espírita vai buscar para nos orientar diz respeito ao nosso fenômeno atual de sofrimento que nós estamos passando com relação à pandemia. Que muitas pessoas chegam à conclusão de que essa pandemia é o indicativo do final do mundo. Isso, olha, essa é a prova de que o mundo está se acabando, a pandemia. É a desgraça da humanidade, é o que vai acabar com a humanidade. Isso aqui é o fim do mundo. E começa a se colocar uma série de falas muito perigosas, porque elas não são verdadeiras.
no dizer de que essa pandemia é o fim de tudo, que a humanidade vai acabar com ela. Isso não é verdade. E por que não é verdade? Porque não é a primeira pandemia que nós atravessamos, não é o período mais crítico da nossa história em termos de doença. Essa doença é grave? Sim. Ela é grave ou muito grave? Ela é muito grave. O que nós estamos observando na capacidade que ela está apresentando de contaminar pessoas e de gerar dores e até mesmo óbitos tem sido muito forte, tem sido muito doloroso. Então, ninguém pode dizer que esse fenômeno não é doloroso e não é real. Não, ele é doloroso e é real, sim. Existe, sim, de verdade, um processo de sofrimento em curso na humanidade, em virtude, das circunstâncias que nós estamos vendo, da lei de causa e efeito acontecendo na nossa, circunstância presente. Mas o que que a gente também sabe? A gente também sabe que houve outras pandemias piores do que essas. E que nós sobrevivemos a elas. Exatamente há 100 anos atrás, nós vivemos uma outra pandemia, até semelhante à que nós estamos vivendo hoje, com uma grande diferença. A outra era bem pior do que essa. Embora nós tenhamos hoje uma quantidade muito grande de vítimas, uma quantidade muito, muito expressiva de pessoas estão indo a óbito com essa pandemia, no passado, nós tivemos também uma quantidade muito grande de indivíduos que passaram por essa circunstância. A pandemia passada, de 1918 a 1920, ela foi 30 vezes mais grave do que essa. Para cada óbito que nós temos hoje, nós tivemos 30 no passado. Olha como foi muito mais gravoso o momento anterior. Foi uma pandemia com menos recursos tecnológicos, com menos instrumentação hospitalar para atender os doentes, com menos possibilidade de você ter um medicamento que pudesse impedir ou alastrar essa doença. Então, houve uma perda muito grande de pessoas. Ela acontece exatamente no período de 1918 a 1920, são 3 anos. A nossa parece que está se desenhando de ter um tempo assemelhado, porque nós já estamos desde 2020. Então, de repente, a gente vai atravessar para 2022, não quero dizer que com gravidade, mas ainda com alguma coisinha, de repente, dela. Nós estamos já em setembro, então, provavelmente, a gente ainda começa o ano 2022 com algumas ocorrências de casos, mas provável que a gente já esteja bem avançado em termos de redução da mortalidade dessa doença. Mas ela tem um período semelhante e 30 vezes mais grave. E uma segunda curiosidade que nós temos sobre essa doença é que, além dela ser mais grave, ela ocorre entre duas guerras mundiais. Então, eu tenho a pandemia, 30 vezes pior do que essa, e eu tenho, antes e depois dela, duas guerras mundiais. Vem uma guerra, vem a pandemia. Aí, 19 anos depois, outra guerra. Então, olha o que essa geração enfrentou. A mesma geração pegou duas ondas de guerras mundiais e, no meio delas, no período do entre-guerras, uma pandemia bem pior do que essa que nós estamos atravessando. E estou falando da pandemia do ano do século XX, mas nós temos outras pandemias para trás muito dolorosas. Quem estiver muito preocupado com a intensidade dessa pandemia, releia o livro Renúncia e encontre nas suas páginas o surto de varíola que acometeu os personagens centrais da história, levando a óbito vários daqueles que estavam envolvidos na trama. E você vai perceber que essas ondas de doenças, essas ondas que acontecem na nossa humanidade, elas não determinam o final de todas as coisas. Porque doenças, surtos epidêmicos, nós já tivemos vários. Além do surto de 1918 a 1910, os surtos de malária, que não, de, perdão, de varíola, que não foram só um, foram vários ao longo da história, vários, dava o surto e depois acalmava. Passavam os anos, noutro lugar, outro surto, e assim a humanidade sempre viveu a braços com a varíola,
até o ano de 1978, quando ela foi erradicada do mundo. Mas outras doenças também fizeram uma série de ocorrências da humanidade, ferindo profundamente a nossa civilização. Nós tivemos, num período da Idade Média, 5 anos de peste, 1347 a 1352, a chamada peste negra, que teria levado, segundo se diz, metade ou um terço, uns falam um terço, outros falam metade da população da Europa. Se fosse trazer isso para o Brasil, seria, vamos dizer, um terço da população do Brasil, seria 70 milhões de pessoas. Olha como ela foi bem mais grave. Observe como foi muito mais impactante para a humanidade tudo o que aconteceu no período da Idade Média. Mas nós sobrevivemos a esses processos. Nós resistimos a todas essas coisas. Nós conseguimos superar. A humanidade perdeu seus entes queridos? Perdeu. Perdeu a possibilidade de forças para o trabalho? Perdeu. Houve muitas perdas, muita dor dentro dos lares em função dessas doenças graves, de desencarnes coletivos. Mas a humanidade seguiu. Não será essa vez que vai, evidentemente, significar o fim de todas as coisas. Não é essa doença que vai dizer, olha, está tendo desencarne coletivo. Então, isso é um indicativo de que realmente Deus marcou esse período para ser o nosso momento de dor, para ser o final da história da humanidade. Não. Não são doenças que caracterizam a mudança da humanidade. Não são esses processos que acontecem que vão determinar que a humanidade está passando por uma transição planetária ou que ela está entrando na regeneração. Existe uma série de companheiros espíritas que até começam a dizer: olha, essa pandemia é o indicativo da transição. Olha, essa pandemia é o sinal de que a transição está acontecendo. Não, pandemia nunca foi sinal de transição, porque a de 1918 a 1920 não era a transição. E a da Idade Média, que era na Idade Média bem pior do que essa, e não foi transição. Doenças não significam transição planetária. E doenças não determinam o extermínio da humanidade. Nunca determinaram, não será dessa vez que isso vai acontecer. No livro Entender Conversando, de Emmanuel, através de Chico Xavier, que é um livro de perguntas e respostas, na pergunta número 5, que é feita sobre o futuro da humanidade, o caos e o fim da história do homem, Emmanuel diz que não está desenhado para o planeta o fim da história. E faz sentido, porque ele imaginou. A espiritualidade tem um trabalho enorme de construir a vida até nós, de poder oferecer esse espaço para desenvolvimento dos espíritos, dar à criatura humana um cenário onde ele possa se desenvolver, uma escola bendita para o desenvolvimento de suas potencialidades. E, de repente, diz: não, não, eu vou exterminar todo mundo, começar tudo de novo. Não faz sentido. Então, na ótica da doutrina espírita, não seriam as doenças as questões que determinariam o nosso fenômeno atual de sofrimento. Tudo bem, não são as doenças que determinam isso. Mas por que todo mundo diz isso? Por que todo mundo fala que a doença essa agora está marcando o período da transição? Por que que existe no Apocalipse algumas sinalizações sobre doenças e pestes que aconteceriam no período do chamado final dos tempos? Teria então alguma relação ou não tem? Essa é uma boa pergunta. E a grande questão é que a transição planetária não é um processo externo à criatura humana. Eu vou repetir para ficar claro. Quando nós falamos que o planeta está passando por uma transição planetária, nós temos uma tendência de achar que a transição é no planeta. Aí ficam aparecendo filmes que o planeta congela, o planeta esquenta o núcleo, vai rachar no meio, um meteoro vai bater. Então, nós ficamos sempre achando que o processo que vai acontecer com a humanidade
é uma catástrofe geológica, que é uma convulsão do planeta em termos das suas camadas. É um furacão, um tufão, um terremoto, uma desgraça, uma bomba, uma doença. Como se os processos mais dolorosos do ser humano existissem do lado de fora da criatura. E isso não é verdade. Tratando sobre essa questão, Allan Kardec chega a comentar no livro A Gênese, no seu capítulo 18, que o que identifica os chamados sinais dos tempos não são as marcas externas que o planeta possa dar. Não são as entranhas do planeta que se movimentam durante o processo dos chamados sinais dos tempos. Essas guerras, maremotos, terremotos, furacões, não são físicos, são ideológicos. São os homens que estão em convulsão, não é o planeta. A transição planetária não decorre dos processos externos à criatura humana, por uma simples razão. O que determina a transição planetária não é o planeta mudar, mas o homem. Um furacão, um terremoto, um vulcão, uma pandemia podem não mudar a criatura humana. O que determina o processo de amadurecimento dos espíritos e de transformação da humanidade não é, não é, não é o que nós enxergamos com os nossos olhos físicos. O que determina o processo de amadurecimento da criatura humana é o que ocorre na intimidade das nossas almas. É verdade. A partir do momento em que eu passo por um furacão, um tufão, um terremoto e eu tenho outra atitude, eu demonstro que eu estou maduro. O que vai determinar se nós realmente estamos num processo de transição planetária não é a doença. Não é a pandemia, não é a Covid, é como nós indivíduos, nos postamos diante das circunstâncias que a vida oferece para todos nós. Então, é isso que vai dizer. Ah, vamos observar o que foi que aconteceu em 2018 a 2020, uma pandemia igual a essa. Olha, a gente usou máscara. Teve isolamento social, teve desencargos coletivos, hospitais lotados, dor, perdas de emprego, empresas fechando. Os sofrimentos que nós tivemos no século passado, eles estão se repetindo nesse momento, como se fosse um reprisar daquelas experiências do ontem. Mas o que se espera do homem? O que se espera é que nós tenhamos uma postura diferente daquela que tivemos no passado. Porque durante a pandemia do século XX, essa de 18 a 20 do século passado, nós não aproveitamos nada. A gente viveu a pandemia e quando ela acabou, nós voltamos para as nossas vidas como elas eram. Lamento dizer, mas nós não aproveitamos quase nada. Nós não fizemos uma sociedade diferente. Nós não alteramos a nossa forma de funcionar. A partir do momento em que Deus nos concedeu essa experiência dessa pandemia, para que a gente pudesse fazer um exercício interior de aprender a ser diferente. Não. Lamentavelmente, nossa humanidade não cresceu com ela. Não desenvolveu novos sentimentos. E certamente algumas pessoas podem dizer: puxa, mas o que é que. E que de positivo pode sair de um momento tão doloroso como esse, de tanta dor, tanta perda, tanta tristeza, tanta depressão, tantos fenômenos difíceis da gente aceitar. É que esses processos dolorosos, eles podem alterar as nossas vidas. A dor, ela tem uma capacidade interessantíssima de mexer na intimidade dos nossos corações. E fazer com que a gente descubra determinados pendores, determinadas emoções que são muito diferentes daquelas que a gente tinha no passado. Não é sempre que a dor nos educa, não é sempre que a dor nos transforma desse jeito.
Às vezes, diante da dor, nós nos revoltamos, nós nos tornamos descrentes, nós ficamos até mais distantes de Deus. Mas outros de nós, diante do processo do sofrimento, conseguimos nos aproximar do Criador. Começamos a sentir que precisamos dele. E isso são os frutos positivos que nós podemos retirar das experiências que a vida nos oferece. Para que nós façamos a leitura reflexiva espírita desse fenômeno chamado o processo da dor decorrente do fenômeno da pandemia, a primeira coisa que nós temos que entender é que o homem é uma alma imortal. Acabou. Se eu não tiver como início de leitura a compreensão de que eu sou um ser imortal, fica muito difícil de nós conseguirmos fazer qualquer reflexão que leve ao aprimoramento do homem, a uma mudança interior e um aprimoramento das suas virtudes. Eu preciso me convencer que sou uma alma. Eu preciso guardar dentro da intimidade mais profunda do meu ser a certeza de que eu sou um espírito. De que assim como eu sou, meus entes queridos também são. Que são almas imortais. Que apesar do processo doloroso da desencarnação, eles vivem. Que a despeito de todas as minhas lágrimas, da minha saudade, do vazio que a ausência dos nossos entes queridos nos deixaram, do quanto a casa ficou maior, de quanto os planos foram todos esfacelados na medida em que aquela pessoa tão importante não está mais para partilhar os nossos sonhos, os nossos ideais. Apesar de todas essas dores, que são reais, que são verdadeiras, que machucam, que nos fazem chorar, que podem nos conduzir a um processo de tristeza e até uma depressão. Pode. Apesar de todas essas questões que são verdadeiras, o Espiritismo vem até nós e nos diz: a alma é imortal. O espírito sobrevive à morte. Nossos entes queridos vivem, nos amam, estão próximos de nós, nos aguardarão naturalmente no nosso processo de desencarnação, conforme a lei de Deus, no dia que Deus assim achar conveniente, para nos receber, para nos agasalhar no seu colo, para nos dizer da saudade que eles sentem e para que a gente possa se reunir, para viver novos momentos, para que a gente possa novamente ser família como a gente era, no momento ainda mais intenso de amor, nos reencontrarmos no mundo espiritual, vivermos de maneira maravilhosa o estreitamento dos nossos laços de afeto, redesenharmos as nossas famílias futuras em um outro período mais à frente, quando a Terra melhor, não tiver mais tantas dores, tantas dificuldades, retornarmos reunidos para realizar um trabalho lindo em favor do bem. Então é primeiro preciso que a gente tenha essa leitura. Se eu não tiver essa convicção, fica difícil da gente conseguir tirar as lições e o aproveitamento que a vida pode nos conceder a respeito dessas questões. Uma vez entendido que somos almas imortais e que nos reencontraremos e que teremos um futuro bem venturoso, bem feliz, nós podemos então penetrar um pouco mais nas consequências lindas que a gente pode tirar dessa situação tão dolorosa que a pandemia nos oferece. Ao invés da tristeza, da dor, da depressão, da sensação do vazio existencial, da angústia e até do processo de desistência da própria vida, nós podemos desenvolver outros sentimentos. Eu vou contar três deles. Primeira grande mudança que a gente pode sentir. Ai, a primeira delas. É muito comum, e a literatura está cheia de casos desse tipo, pessoas que tiveram um fenômeno de quase morte, pessoas que experimentaram alguns instantes como desencarnado, pessoas que viveram essa experiência de perceberem que as suas existências não são somente a física, mas ela continua viva depois da morte. Pessoas que foram para fazer uma cirurgia e experimentaram aquilo que se chama de quase morte, ou seja, ela como que morreu, né? E
e voltou novamente, ela experimentou o surto da desencarnação, se viu fora do corpo, viu o corpo deitado, viu os parentes desencarnados, conversou com eles, esteve em alguns momentos dialogando com as entidades que fizeram parte da nossa história espiritual. Tiveram a chance de perceber a vida pelo lado espiritual. É muito comum que pessoas que tiveram experiências de quase morte, quando elas se dão conta de tudo o que aconteceu com elas, quando retornam desse processo de quase morte, elas vêm profundamente mexidas. Elas vêm muito alteradas nas suas emoções. Elas perdem a compreensão de que a vida é só matéria. Novos valores e novos sonhos. Novos ideais e novos propósitos animam essas criaturas. E é muito comum pessoas se apresentarem profundamente diferentes depois de um choque desse tipo, no qual a vida nos sacode através de uma experiência de quase morte, em que a pessoa diz: "Eu não preciso que ninguém me fale que tem vida após a morte. Eu vi, eu estive lá, eu falei com minha mãe, eu vi meu pai, eu peguei nas mãos do meu marido." Ter a certeza de que a gente tem, depois desta vida, uma outra muito mais intensa para viver, transforma os nossos valores. Nossos interesses nas coisas materiais até continuam, mas não na mesma intensidade. Não temos mais um foco somente na riqueza material. A nossa cabeça pode sofrer profundas mudanças. E esse fenômeno é muito mais comum do que se que parece com todos aqueles que experimentam o processo da experiência da quase morte. Um segundo fenômeno, que eu disse que eu ia falar de três coisas, vou falar da segunda. Um segundo fenômeno muito comum. Não precisa uma experiência de quase morte. Não precisa. Basta você ir para o hospital. Basta ir. Receber um diagnóstico de uma doença que talvez lhe leve a óbito. E que você fique internado sem saber se vai sair ou não. Em que você se despede dos entes queridos, porque você vai ser entubado. Em que você chora se despedindo, porque não sabe se vai voltar. Em que você pede perdão pelo que fez. Pede desculpa por todas as vezes que não pôde amar. Vai para o momento de fazer a intubação e a vida passa diante dos nossos olhos e nós choramos as oportunidades perdidas. Lamentamos as vezes que não abraçamos os nossos filhos. As vezes que não dissemos eu te amo para pessoas tão importantes para nós. Lamentamos as vezes que demos mais atenção às coisas materiais do que à convivência com os nossos amores. Começamos a rever tantas coisas. E entramos na sala onde vamos ser entubados, chorando, relembrando essas passagens, nossa infância, nossos pais. Nossa vida corre tão célere nas nossas mãos. E nós então entramos nesses lugares e começamos a dizer: "Meu Deus, ah, se eu tivesse um pouco mais de oportunidade. Ah, se tu me desses um pouco mais de chance para que eu pudesse então fazer diferente o que eu não fiz da primeira vez. Ah, se eu pudesse voltar, como eu faria a minha vida diferente agora." Só que nós não sabemos se nós iremos voltar. O médico vai aplicar a droga, nós vamos adormecer no coma induzido. E não sabemos o que vai acontecer. E assim nós adormecemos no coma. Alguns de nós, durante o coma, temos até experiências espirituais, encontramos com amigos espirituais, temos alguns diálogos e até temos uma certa lucidez. Outros nem temos isso. Mas, mesmo tendo ou não tendo essas experiências espirituais, essas reflexões amargas que a gente faz nos momentos que antecedem o processo da intubação, em que nós choramos e dizemos: "Meu Deus, me dá só mais um dia, me dá só mais um pouco, eu vou fazer diferente, eu não vou fazer mais, eu vou amar, agora eu entendi o que eu vim fazer." E aí a gente volta. Dias depois, a doença arrefece e nós podemos voltar saindo do coma.
Os nossos olhos se abrem, a gente volta a rever os nossos entes queridos. Uma emoção sem par toma conta de nós. Deus, eu vou poder concretizar o que eu pensei no dia que eu fui ser entubado. Eu agora vou dizer para as pessoas o que eu não disse. Agora eu vou fazer o que eu disse. As nossas vidas, elas têm uma tendência de ficarem profundamente diferentes depois que você tem uma experiência que não precisa ser a experiência de quase morte. Basta ser a experiência da internação prolongada com uma perspectiva de não retorno para que as nossas cabeças se modifiquem e a gente volte muito mexido depois que retorna para o lar. E tem uma terceira experiência. A terceira experiência não é de quem foi internado, é de quem não foi. É de quem teve a experiência de sentir a partida dos seus amores. E diz de si para consigo mesmo: não dei todo o amor que eu podia ter dado. Não amei tudo aquilo que eu poderia amar. Não entreguei minha alma de maneira intensa para tudo aquilo que a vida me pediu para fazer com aquele que partiu. Meu Deus, eu amei pela metade essa pessoa que conviveu comigo durante anos. Eu poderia ter feito muito mais coisa por ela. Mas eu fui avarento e não dei amor que eu poderia ter dado. E muitas pessoas, quando se percebem dentro dessa circunstância, fazem um movimento muito interessante e fazem uma ruptura com o modelo de vida que têm e começam a pensar, a refletir a vida de maneira profundamente diferente. Então, imagine, vamos pegar essas três pessoas. O que foi teve a experiência de quase morte e voltou, bem mexido. O que foi entubado achou que ia desencarnar. E Deus lhe concedeu uma nova encarnação dentro da encarnação. Ele vem mexido. E o outro que perdeu o ente querido e que percebe que agora precisa mudar a sua história para fazer jus ao tempo que Deus lhe concede na Terra para que ele consiga compensar o que ele não deu de amor. Isso são três pessoas. Agora levantemos os olhos e olhemos a humanidade. Quantas pessoas foram internadas e experimentaram esse momento da quase morte? Tiveram a experiência da quase morte. São milhares de pessoas que viveram isso. E quantos foram aqueles que foram entubados, que tiveram a perspectiva da desencarnação e que voltaram da intubação? São milhões de pessoas. E aqueles que perderam seus entes queridos, seus amigos, seus amores, que tiveram a percepção da perda bem perto de si? São bilhões de pessoas. Então, quando você junta os milhares da primeira com os milhões da segunda, com os bilhões da terceira, que humanidade extraordinária nós podemos construir a partir dessa experiência? A pandemia que nos fere a alma, que nos rasga o coração, que arranca das nossas vidas os nossos amores, que sopra para longe das nossas existências aqueles que nós quereríamos tanto ao nosso lado, para rir juntos, para sonhar juntos, para construirmos os nossos castelos de sonhos juntos, não estão mais conosco. A vida levou. Mas nós, diante de todas essas perspectivas, poderemos construir uma humanidade completamente diferente. Ah, se os homens forem tocados de maneira salutar, nesse momento de pandemia. Ah, se as almas que estão na Terra perceberem as lições imortais que lhes estão sendo oferecidas diante dessa pandemia, que além de todos esses processos da enfermidade, ainda nos acena com o quarto extraordinário aprendizado de que nós somos todos irmãos.
Não adianta curar uma parte do mundo e a outra não. Nós só curaremos se todos ficarem curados. Sim. O sentido de fraternidade universal está descendo pela nossa garganta. E nós temos que dizer, mesmo que não queiramos, nós temos que cuidar de todos. País tal está com dificuldade, nós temos que mandar vacinas, nós temos que cuidar. Eles não podem, porque se piorar lá, pode depois piorar aqui. Então, todos estão preocupados com todos. Não podemos dizer, graças a Deus, é do lado de lá. Como se nós estivéssemos hoje dentro de uma única embarcação. Nós estamos dentro de um barco. Todas as nações remando. Todas elas num barco comprido. Todos os países, cada um com o remo na mão, levando a embarcação. Leva, vai de um lado, rema de um lado, rema do outro, e a nau singrando na direção da cura. De repente, nesse passar do remo de um lado para o outro, alguém, um dos países, alguém no barco, inadvertidamente, bate com o remo no fundo da embarcação e abre um buraco e a água começa a entrar. E ele diz: "Tá entrando água, tá entrando água". E os que estão na frente diz: "Ih, tá entrando água lá atrás. Problema deles, esse problema não é nosso". Claro que é nosso. A embarcação é uma só. Se a parte de trás for para o fundo, a da frente também vai. Então, ou todo mundo se salva, ou então a gente vai ter que rever as nossas práticas. Nós vamos ter que aprender a sermos irmãos, a sermos fraternos. São os exercícios que a gente vai fazer nesses nossos momentos de pandemia. Então, pode haver um aprendizado? Pode ter, mas pode não ter. Nós podemos não ter aprendizado se a gente passar por essa experiência e não acrescentar um A de mudança nas nossas atitudes hoje. Na pandemia do século passado, essas mudanças não tiveram. Não houve. Nós éramos antes de um jeito, veio a onda da pandemia, depois que ela passou, a gente voltou a ser igualzinho, tirou a máscara e voltamos a ser igual como nós éramos antes. Nós não aprendemos nada. Mas nós nem podemos criticar essas pessoas. Sabe por quê? Porque apesar deles não terem mudado em quase nada, eles foram muito mais fortes do que nós.